Outros não te vão entrar, mas a base é uma só. Esta é outra consequência do que eu acabo de dizer. Como só consequência inevitável de você. Quanta gente por aí que é balotando, não diz nada, ou quase nada. Já me utilizei de toda escala, não fui mandar sobre nada. Cadê nada? É voltar aí pra minha nota. Como volto pra você? Vou contar como uma nota, como eu gosto de você. E quem quer todas essas notas, eu me faço lacidão. Fica sempre sendo uma pequena rotação. Thank you.